Um dos prazeres da observação da natureza é que, na verdade, tem natureza em todo lugar. Então não precisa estar no miolo mais remoto da Amazônia, que por acaso é onde a gente mora. Mas pode estar em qualquer grande cidade, em qualquer lugar do mundo. Tem natureza em todo lugar. Estando aqui no conjunto, dentro da cidade de Manaus, uma cidade de 2 milhões de habitantes, ainda tem muita natureza, muita coisa legal para ver. Só desse quintal meu, eu já registrei mais que 200 espécies de passarinho. E é a partir daqui que vamos começar a conhecer os cantos da Amazônia. Eu sou Mário Konhaft, eu sou um pesquisador, ornitólogo, trabalho no Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia, o INPA, aqui em Manaus, mas também sou observador de pássaros, bird watcher. A nossa proposta é compartilhar esse prazer de observar a natureza e aprender sobre a natureza e tentar entender tudo quanto é coisa que se observa com todos. Começamos no meio do pandemônio, aliás, a pandemia, e sentindo restrito a casa, o conjunto aqui perto. Pouco a pouco nós vamos tomando coragem, saindo do conjunto, retornando às viagens para o mato e vamos começar a explorar tudo quanto é canto da Amazônia e mostrar diferentes ambientes, diferentes animais, plantas, ameaças à natureza, falar sobre o potencial dos lugares, explicar eventos naturais. E eu sou o Marcos Amente, eu sou fotógrafo de natureza, grande apaixonado pela Amazônia. Meu grande ideal é tentar usar as imagens, tanto fotografias quanto o audiovisual, para aproximar as pessoas da natureza, para fazer com que as pessoas se interessem em conhecer os lugares por onde a gente passa. Essa ideia começou durante a pandemia. A gente mora num lugar que tem acesso a uma floresta incrível aqui em volta de casa. Comecei a cutucar o Mário para a gente passarinhar junto. Precisava ter alguma atividade para fazer na pandemia, que senão ia ficar doido dentro de casa. Pouco a pouco a gente foi tentando montar como que a gente queria contar essas histórias. Eu acho que as aves, elas são quase que uma desculpa para a gente interagir com o ambiente todo que a gente está em volta. Porque através do conhecimento das aves, a gente começa a entender melhor quais são as plantas que a gente tem, quais são os ambientes, se é alagado, se não é alagado, se é uma mata de terra firme, se é uma campina. A gente começa a ter uma capacidade muito maior de observar o ambiente como um todo. A gente quer que vocês entendam e comecem a curtir o tanto que tem de bichos e plantas, principalmente passarinhos legais, aqui nos seus quintais. E, quando der, voltar para os lugares mais remotos da Amazônia, com as espécies mais raras, menos conhecidas. Nós queremos contar histórias sobre a natureza. Se você perceber algum erro de produção, que seja, vai ter hora que eu vou ficar todo atrapalhado, porque eu não queria ser filmado, eu só queria contar a história. Ou você é obrigado a me filmar, porque o Marquinho está filmando outra coisa e eu não vou saber escolher o fundo perfeito para isso. E vai ser assim mesmo, paciência, tá? O negócio é foco nos bichinhos, foco na natureza.